E aí galera, seja bem-vindo ao canal Os Caçadores do Galho Perdido, trazendo mais um vídeo para vocês aqui do cemitério da Vila Mariana. É aqui um cemitério público, né, fundado em 1904. E hoje eu vou estar querendo mostrar para vocês onde está sepultado o ator Valdir Fernandes de Almeida. Ele está sepultado nesse cemitério, né, e bora pro vídeo aí. Como vocês sabem, eu já fiz bastante vídeo daqui, galera. Aí faltou esse ator aqui, eu tive que retornar aqui, né? O dia que eu vim aqui gravar, tinha muita gente, né? Tava tendo um sepultamento próximo, né? E é demorado, né? Aí acabei indo embora. Se eu não me engano, é essa rua aqui. Essa quadra, né? Acho que é essa daqui, galera. Aqui, galera, esta é a sepultura dele. Não tem plaquinha, né, com o nome dele, mas ele se encontra aqui. A mãe dele também está aqui, eu vou estar mostrando para vocês. E aqui se encontra, galera, Valdir Fernandes de Almeida, né, que nasceu em São Paulo no dia 31 de janeiro de 1952. Ele foi um ator, né, iniciou sua carreira na Rede Bandeirante com as novelas Cara a Cara, né, com De Vicente Censo, de 1979, né, e também Meu Pé de Laranja Lima, né, com Ivan Ribeiro, em 1980, e também Os Imigrantes, né, de Benedito Rui Barbosa, né, entre 1981. Em 1982 foi o Zeca, da novela A Filha do Silêncio. E no auge, galera, da sua fama, né, o ator teve um problema com o álcool, né, que acabou prejudicando a sua carreira. Em 2015, um programa de televisão mostrou o ator trabalhando, né, como vendedor de picolé em frente ao zoológico de São Paulo. E sobre a morte dele, Valdir faleceu aos 65 anos por decorrência de uma hepatite. Então, o nascimento dele foi dia 31 de janeiro de 1952. Ele faleceu dia 21 de dezembro de 2017. E como eu falei, a mãe dele, Guiomar, né, está sepultada aqui também. E eu, antes, galera, de mostrar a plaquinha de identificação da mãe dele, eu vou estar dando um 360, como eu sempre faço. Quando dá, sempre nos cemitérios, eu sempre gosto de mostrar o local, né? Dá um 360.
E a plaquinha da mãe dele, galera, tá aqui na ponta. Olha aí, o Guiomar Fernandes de Almeida. Nascimento dia 2/10/1934. E ela faleceu dia 3/3/2020. Mas é isso, galera. Já se foi aí mais uma homenagem aí ao ator Valdir Fernandes, né? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. E não se esqueça, galera, se é novo no canal, de se inscrever pra tá dando uma força pra mim aí, eu trazer mais conteúdo pra vocês, né? E na descrição do vídeo eu sempre deixo as minhas redes sociais. Eu sempre tô postando algumas coisas lá, né, a respeito dos lugares que eu vou, né? Deixo também o meu e-mail do Pix, se alguém quiser tá dando uma força pro canal. E até o próximo vídeo.